Rápida, mas é uma dica que ela é essencial, tá? Depois eu vou filmar ali no carro, que um lado eu não fiz ainda. Eu tirei e desmontou um lado pra gente analisar e era o defeito que eu tava pensando mesmo. Esse carro aqui, na verdade, quando você é um Astra 2.0, dá uma filmada ali no carro pra mostrar. Um Astra, uma sedã, mas serve pra Astra, pra Vectra, pra Meriva, toda essa linha GM Montana. Na verdade ele tá com barulho, com o carro parado, você vai esterçar, você vai fazer uma manobra, o carro faz um barulho, parece que tem um negócio raspando. E a mola ela fica andando no prato, se você ver, você vai ver aqui até que a mola tá forçando aqui, ó. Ela não deveria ter essa marca, porque a mola tinha que estar fixa lá, e a mola tá andando. Por que isso acontece? Por causa desse rolamento aqui, ó. Não adianta nada você comprar um amortecedor bom, comprar um coxim bom, nesse caso aqui um coxim da Axios, um coxim bom, só que se você não comprar um kit bom, que é esse localizador, chama localizador, esse rolamento aqui, ó, ele não aguenta. Você pode ver que tá até vazio. Esse carro aqui trocou o amortecedor, kit faz pouco tempo. Mas ó, você vê que o rolamento já tá vazando toda a graxa e não tá aguentando, tá até com sinal de merejamento aqui, ó. Então o que tem que fazer? Quando for trocar, compra sempre um kit de marca boa, um Axios da Monroy ou um Sampel. No caso aqui a gente está usando um Sampel, tá? Ó, Sampel Kit. Se alguém tiver interesse, ó, esse aqui é o número dele, ó, tá? De aplicação é o SK315S. Outra coisa, toda vez que você for montar isso aqui, tem que pôr o calço que fica embaixo, tá? Sempre coloca o calço do kit, não pode montar sem calço, senão dá barulho também. Então, usa o calço para ficar legal, para ficar bom. Esse aqui é o calço que a gente está usando, ó. É o 18223, tá? Usa o calço, que ele vai encaixar aqui, vai ficar certinho no lugar. Outro detalhe, sempre o furo do coxim da haste, ele sempre tem que ficar o furo maior virado para baixo, tá? Sempre o furo fica virado para baixo. Vem aqui mais perto aqui só para mostrar um detalhe. A gente vai lavar para poder montar, tá? Não vou montar desse jeito, mas só para explicar para vocês entenderem. Por isso que ele chama localizador. Você vê que esse prato ele é inclinado, ele tem uma inclinação. E essa peça ela também tem uma inclinação, ó. Se você perceber, você vai ver que ela é assim, ela fica de lado. Então ela tem posição para montar. Sempre essa peça, essa marquinha aqui, ó, ela tem que ficar montada alinhado com aqui embaixo no prato, ó. Tá vendo? Ou com a ponta da mola, a ponta de baixo da mola, mas ela sempre tem que ficar alinhada aqui com o prato aqui, para poder dar certinho o grau de inclinação do amortecedor com o grau do copo. Então sempre monta esse lado igual, o localizador sempre tem que ficar com esse mesmo ponto. E o rolamento tem que sempre ser um rolamento, um coxim. O localizador sempre compra um localizador de marca boa para poder ter um bom rolamento, porque senão na hora que você for virar, essa peça tem que ficar parada, senão na hora que você for virar, ele vira junto. Aí ele faz o barulho, a mola anda aqui em cima, ó. A marca, olha a marca aqui, ó, da mola que tá andando, ó. Deveria não ter essa marca aqui, por quê? Porque a mola fica fazendo isso aqui, ó, junto com a peça. Então essa é a dica que eu ia mostrar pra vocês, tá? Eu vou lavar, vou montar e depois eu mostro ali, porque o outro lado eu não fiz ainda. Aí eu faço com o barulho pra vocês escutar dentro do carro, do partida. Vou montar esse lado não vai fazer barulho, mas o outro vai fazer. Aí mostro pra vocês o defeito, pra vocês comparar, caso o carro de vocês esteja fazendo esse barulho. Muito obrigado. Tamo com o Astra aqui, eu montei o lado direito, né? O esquerdo ainda não montei, então o barulho vai continuar ainda, tá? Então vou mostrar pra vocês o barulho que faz. Vou ver se dá pra aparecer um pouco do barulho, pra vocês poderem entender. Ó, escuta que esse lado aqui vai fazer, ó.
Escutou? Faz um barulho na hora que a gente esterça. Esse barulho é igual eu expliquei. Por conta que na hora que você vai esterçar, a mola, o pratinho vira. Se o rolamento não é um rolamento bom, aí ele esterça, ele vira junto. Então dá o barulho. Isso que a gente substituiu. Além disso, a gente vai substituir dos dois lados as bieletas também, tá? Ó. Bieleta na cata, tá? Primeira linha, coisa boa. A bieleta dele tá bem judiada já. Ah, tá aqui, ó. Ó. Do judiadinha, a bieleta não é de marca boa. Não adianta pôr coisa porcaria assim, paralela, velho. Então, tudo componente com garantia, tá? Tudo coisa primeira linha. Sampel, da Jarru, das borrachas, tá? Agora a outra borracha que a gente tem pra pôr no outro kit, que é esse aqui, ó. Garantia, tá? Ó. Tudo com garantia de 6 meses. Então agora a gente desmonta o outro lado e vamos fazer também. Eu vou mostrar pra vocês desmontando, só pra vocês entenderem como que é mais ou menos o procedimento. Eu já mostrei como que é ali, como que é a dica de montar o amortecedor. Eu vou mostrar aqui pra vocês terem uma ideia, beleza? A gente vem aqui. Vamos tirar a capa, tá? Tô com uma mão só. Espera aí que eu vou pausar, vou tirar essa capinha aqui, ó. Aí, ó. Tirei, alguém já passou fita aqui porque de certo tava dando barulho, tá? Aí a gente retirou. E aqui vamos arrancar a roda dele. Tira os 4 parafusos da roda. Tiramos os 4 parafusos. Arranca os 4 parafusos. Ó, o freio tá no finalzinho já, hein? Ele tá no final. Arrancou os 4 parafusos, a gente vai arrancar esses dois aqui, ó. Tá? São 18. Aí como que você faz? Segura com a 18 de um lado e solta do outro. E aí a gente substitui essas bieletas também, tá? Vamos substituir as duas bieletas. Eu vou soltar aqui que eu não vou conseguir fazer isso aí com uma mão só. Na hora que eu acabar eu mostro. Beleza, pessoal? Então, ó, a gente já tirou, já montou, tá? O procedimento de montagem é aquele mesmo que eu falei aquela hora. A gente substitui a bieleta aqui, né? Outra bieleta tá aqui no chão. A gente colocou pra cá. E é aquilo lá que eu falei, tá? Aqui a bieleta... na verdade, se for pro porco original é 18, mas essas que vem agora já é 19. Aí a gente coloca 19, segura com a além 5. Segura com um lado com 18, aperta com o outro, aperta bem pra não ter perigo de soltar. E aí fica aqui por cima pra você apertar, tá? E aí a gente vem aqui, ó, 18 também. Se não me engano é 18 também. Aí, ó, 18. Aperta bem. Depois que apertar, no caso eu apertei com a máquina, mas vou apertar com a mão. Depois que apertar, que você sentar o carro no chão, dá mais uma conferida. Segura aqui com uma 9 fresada e aqui você aperta com a 18. Já era. Agora eu vou colocar a roda de volta e aí tá pronto, danado, beleza? Carro, tá? Ó. Agora já é com o carro com o negócio resolvido, ó. Ó. Nada do barulho, ó. Nada. Entendeu? Então, igual eu te falei, o detalhe é aquilo ali, o segredo é aquilo lá. Beleza? Se tiver alguma dúvida, deixa aí no comentário, tá? O segredo desse carro aqui, igual eu falei, é montar aquele localizador, que é o kit do amortecedor. Coloca aí uma marca boa, Sampel, Axis, da Monroy, ou até mesmo genuíno.
Saiu fora disso, eu já não aconselho você montar não, que você vai ter problema, tá bom? Lembra do localizador, que é aquela pontinha lá batendo embaixo, no amortecedor, na ponta da mola embaixo. Embaixo, se não tiver a borracha, coloca um macarrãozinho de mola para ficar bom. Em cima, lembra antes de montar sempre colocar aquela borrachinha igual eu te falei, igual eu mostrei, coloca a borrachinha aqui, ó, tá? Embaixo. E do mais é isso aí o carro vai ficar filé, beleza? Do mais é isso aí. Se você tiver alguma dúvida, comenta aí, deixa no like aí pra nós, pra ajudar. Se inscreve se não for inscrito, clica no sininho lá pra poder receber as notificações dos vídeos que a gente fizer. Nosso e-mail, nosso WhatsApp tá aí também, se vocês precisarem entrar em contato, beleza? Tamo junto. Um abraço, vamos nessa e fui.